numa casa de uma senhora e que tinha muita gente no portão. Aí veio a senhora, né, dona Elenice, veio mancando, mancando. Aí assim que a gente começou a falar, ela falou: por que vocês não entram? Eu falei: ah, é um bom sinal. A gente entrou, a casa dela era bastante humilde, mas ela nos recebeu muito bem. Ela começou a explicar pra gente que já tinha bastante tempo que ela tava sentindo dor na perna, ela tava não mancando, não conseguia se abaixar. E aí a Valéria... foi muito engraçado. A Valéria: eu vou orar por ela? Não, eu vou colocar as mãos e você ora. E ela falou: a minha perna não tá mais doendo. Aí eu falei: qual é o movimento que a senhora não podia fazer? Aí ela não conseguia abaixar. Aí eu falei: senhora, pode tentar baixar? Aí a mulher abaixou, levantou. Aí eu... esse bagulho funciona. Só que, brincadeiras à parte, a gente vê que o geriatra tem uma coisa que não sai da minha cabeça. Que nós, realmente, nós temos a autoridade, porque Jesus nos deu a autoridade. E aí a gente aproveitou que a gente queria ver a cura, mas também a gente queria receber a palavra de conhecimento. E aí Deus começou a me... Eu não senti, mas Deus me mostrou. Eu tive uma visão dela acordando várias vezes durante a madrugada, sentindo muita dor. A senhora costuma acordar com frequência durante a madrugada sentindo dor? Aí ela falou: eu costumo acordar muitas vezes sentindo dor e tal. Aí eu falei: então se Deus... o Gilead falou uma coisa também que tá batendo na minha cabeça aqui. Deus, ele só mostra pra nós aquilo que ele quer transformar. Não sei se ele mostrou, é porque ele quer trazer a cura original. E aí a gente orou, graças a Deus. Ela, quando ela levou a gente embora, ela já não estava mais mancando. As filhas dela vieram no portão, a gente acompanhou ela na jovem, pegamos o telefone e foi uma bênção, graças a Deus. Graças a Deus.